mesmo? A Bela e a Fera, uma história antiga como o tempo. Uma bela jovem, de coração puro, enxerga além da aparência monstruosa de um príncipe amaldiçoado. Ela aprende a amá-lo. Seu amor quebra o feitiço. Eles vivem, presumimos, felizes para sempre. Mas, e se a história que conhecemos, aquela sussurrada para crianças ao lado de lareiras acolhedoras, estiver incompleta? E se for uma versão sanitizada, limpa de sua escuridão? A verdadeira história, aquela sussurrada na calada da noite, é muito mais perturbadora. Ela fala de sombras e segredos, de pactos ancestrais e da sedução inebriante do poder. É uma história de como o amor pode ser distorcido, como até mesmo o coração mais puro pode ser seduzido pela escuridão. Esta é a história da Bela e a Fera, a história verdadeira. Nos cantos esquecidos do mundo, onde florestas antigas se aproximam de vilarejos em ruínas, histórias persistem como fantasmas. Elas não são apenas memórias, mas entidades vivas que se entrelaçam com o próprio tecido do lugar. Elas se agarram à névoa, cavalgam o vento e sussurram através das árvores. Cada brisa carrega consigo um fragmento de um conto antigo, um eco de tempos passados. Estas não são as fábulas reconfortantes contadas em quartos de criança bem iluminados. São histórias que se escondem nas sombras, esperando o momento certo para emergir. São as histórias que falam de coisas que é melhor deixar adormecidas, da escuridão que jaz sob a superfície do mundo. Elas falam de segredos enterrados e de forças que não devem ser perturbadas. Uma dessas histórias fala de um vilarejo envolto em crepúsculo perpétuo, onde o sol raramente penetra o dossel denso acima. Os dias se misturam com as noites, e o tempo parece perder seu significado. Aqui, entre as árvores retorcidas e as pedras cobertas de musgo, um tipo diferente de encantamento criou raízes. Um encantamento que não traz conforto, mas sim uma sensação de inquietação. Um encantamento nascido não do amor, mas do desespero, da ambição, de desejos não realizados e promessas quebradas, de uma escuridão que se infiltrou na própria alma. Uma escuridão que se alimenta de medo e desespero, crescendo mais forte a cada sussurro. Os aldeões falavam disso apenas em tons baixos, suas vozes mal um murmúrio contra o vento sempre presente. Eles sabiam que as palavras tinham poder, e que certos nomes não deviam ser pronunciados. Eles contavam sobre uma maldição, sobre uma besta que espreitava os bosques e sobre uma jovem que ousou se aventurar em seu domínio. Uma jovem corajosa, ou talvez tola, que buscava respostas para perguntas que ninguém mais ousava fazer. Mas suas palavras eram cuidadosamente escolhidas, o verdadeiro horror velado. Eles sabiam que a verdade completa era algo que poderia quebrar até mesmo os mais fortes, pois a verdade plena e terrível, era muito mais assustadora do que eles ousavam pronunciar. Uma verdade que, se revelada, poderia mudar para sempre a percepção do mundo ao seu redor. A vila em si parecia existir em um estado perpétuo de decadência. Cada esquina, cada pedra, parecia contar uma história de tempos melhores, agora esquecidos. O ar estava impregnado de uma melancolia palpável, como se a própria vila estivesse lamentando seu destino. As casas eram construídas em pedra escura, seus telhados desabando sob o fardo constante do musgo. As paredes, outrora robustas, agora estavam cobertas de rachaduras e vegetação, como se a natureza estivesse lentamente reclamando o que era seu por direito. As ruas eram estreitas e sinuosas,
tomadas por ervas daninhas e repletas de detritos de estações esquecidas. Cada passo ecoava um passado distante, onde risos e conversas animadas enchiam o ar. Agora, apenas o som do vento e o farfalhar das folhas quebravam o silêncio opressivo. Na borda da vila, a floresta se aproximava, um muro de árvores silenciosas e vigilantes. As árvores, altas e imponentes, pareciam guardar segredos antigos, sussurrando histórias de tempos imemoriais. A floresta era um guardião silencioso, observando a decadência da vila com uma paciência eterna. Os moradores eram um grupo sombrio, seus rostos marcados por um cansaço que ia além da passagem dos anos. Cada linha em seus rostos contava uma história de luta e resistência, de sonhos desfeitos e esperanças perdidas. Eles eram a personificação da própria vila, desgastados pelo tempo e pelas circunstâncias. Eles se moviam com uma reverência silenciosa, seus olhos mirando nervosamente as sombras que pareciam se acumular em cada esquina. Cada movimento era calculado, cada passo dado com cuidado, como se temessem despertar algo adormecido nas profundezas das sombras. Falavam pouco, e quando o faziam, suas vozes eram baixas e carregadas de um medo que não conseguiam esconder. As conversas eram sussurros, fragmentos de palavras que se perdiam no vento, carregando consigo um peso de segredos não ditos e medos não confessados. O anoitecer não trazia alívio. A escuridão aqui era diferente, mais espessa, como se o próprio ar estivesse prenhe de segredos. As sombras se alongavam, tomando formas estranhas e inquietantes, e a vila mergulhava em um silêncio ainda mais profundo, onde até mesmo o som do vento parecia abafado. O vento sussurrava pelas árvores, carregando consigo o cheiro de terra úmida e algo mais, algo antigo e vagamente perturbador. Era como se o próprio vento estivesse vivo, carregando consigo memórias de tempos passados e segredos esquecidos, sussurrando histórias que ninguém ousava ouvir. Era um lugar onde as sombras se moviam despercebidas, onde sussurros o seguiam por ruas vazias e onde a linha entre a realidade e o pesadelo se confundia com a chegada do crepúsculo. A cada passo, a sensação de ser observado aumentava e a vila parecia ganhar vida própria, uma entidade sombria e vigilante, esperando pacientemente por sua próxima vítima. Bela era diferente. Desde o momento em que ela apareceu, havia algo nela que não podia ser ignorado. Ela havia chegado à vila há 1 ano, uma figura solitária com olhos assombrados e um passado envolto em mistério. Os aldeões, sempre curiosos, não conseguiam descobrir de onde ela vinha. Ela falava pouco sobre suas origens, e os aldeões, presos aos seus próprios medos, contentavam-se em deixá-la em paz. Havia um ar de desconfiança e medo ao seu redor, como se sua presença trouxesse consigo uma sombra invisível. Ela vivia sozinha em uma pequena cabana nos arredores da vila, um refúgio de pedra e madeira empoleirado precariamente na beirada da floresta que se aproximava. A cabana, embora simples, parecia um santuário para ela, um lugar onde podia se esconder do mundo. Mas Bela não tinha medo. Ela parecia encontrar conforto na solidão e na escuridão da floresta. Enquanto outros evitavam a floresta, Bela a abraçava. Ela se movia pela vila com uma confiança silenciosa, a cabeça erguida, o olhar firme e inabalável. Sua presença era uma mistura de força e mistério, algo que os aldeões não conseguiam entender. Ela tinha um jeito de olhar para as sombras, não com medo, mas com uma espécie estranha de compreensão. Era como se ela visse algo que os outros não podiam ver, algo que a conectava à escuridão.
Era como se ela reconhecesse algo na escuridão, algo que ressoava com uma parte oculta de si mesma. Havia rumores, é claro, rumores que se espalhavam como fogo em palha seca, rumores de uma escuridão que se agarrava a Bella, de um passado do qual ela tentava escapar. Alguns diziam que ela tinha feito um pacto com forças sombrias, outros acreditavam que ela estava amaldiçoada, alguns diziam que ela estava fugindo de algo terrível que ela não ousava nomear, talvez um segredo sombrio ou uma entidade que a perseguia. Outros diziam que ela era atraída pela escuridão, que a chamava de maneiras que eles não conseguiam entender. Era como se a floresta tivesse um poder sobre ela, um poder que a atraía irresistivelmente. Seja qual fosse a verdade, Bella permanecia um enigma, uma figura solitária em uma vila mergulhada em segredos. Os aldeões, embora temerosos, não podiam deixar de se perguntar sobre ela. E à medida que os dias ficavam mais curtos e as sombras se alongavam, seu destino e o da vila amaldiçoada se entrelaçariam inextricavelmente. A escuridão que Bella carregava consigo parecia se espalhar, envolvendo a vila em um manto de mistério e medo.